Bom, olá pessoal, bem-vindos, eu sou o Dan Robbins, este já deixa aquele like no vídeo, se inscreve no canal e hoje eu vou falar sobre o evento, rapaz, tem uma coisa grátis que veio, tá? Bom, nessa hora que você está assistindo o vídeo, eu estou em live, eu faço live de segunda a segunda-feira, estamos aqui em cima na Trovo, tá? E tem sorteios também, tá? Se você quiser ajudar o canal, temos o Pix aqui, muito bem-vindo, e também durante a live tem nossos Pix Live. Então o pessoal está ajudando bastante aqui, quero agradecer de coração a todo mundo que anda ajudando o nosso canal aqui, e estamos subindo, beleza? Vou mostrar o que tem de grátis aqui para não cortar muito assunto, tá? Então é o seguinte, para assistir a live, aqui ó, trovo.live/danrobson aqui embaixo tá aí no descritivo. Você será muito bem-vindo, dá para tirar dúvidas, esclarecer um monte de coisinha lá e você pode ajudar a gente aqui com um monte de coisa, beleza? Então fica à vontade. Ok, deixa eu só fechar aqui, para a gente não ficar com tanta coisa na tela aqui, para a gente não ficar. Pronto, tirar isso aqui também. Tem um monte de coisa aqui, ó, e vamos ver só o que temos ali. Show? Tananana. Rapaz, tem umas coisas que são grátis aqui, isso é gostar. Bom, primeira coisa a fazer nesse evento de Halloween, você vai vir aqui, ó. Vai vir no mercado. Vem no mercadinho aqui, põe categorias e você vai ver aqui em destaque: popular. Que temos aqui? Uma cabeça de abóbora. Eu não, eu acho que ela dura um pouco tempo, tá, gente? Eu acho que ela dura um pouquinho tempo. Mas para se divertir aqui, tem que valer a pena. Custa um de crédito. Larga de ser mão de vaca, né? Um de crédito, custa nada. Compra aqui, show, beleza? Agradecendo pela compra, show. Temos aqui também. Que interessante pra você comprar aqui. Aproveitando, gente, ó. Tem uma cia andando aqui também, ó. Por um de crédito, tá? Beleza? Aproveita, já peça a cia andando grátis também pra você. Show. Tem também esse grifo aqui, ó. Se quiser comprar também, ó. Tá? Compra também, ó. Um de crédito, não custa nada. Compra aqui, ó. É um de crédito, não custa nada. Ó lá, compra aqui. Beleza? O que mais temos aqui também? Ó, paletinha de cores, Halloween. Um de crédito só, aí, de graça, rapaz. Paletinha de cores, tá de graça. Pode comprar, aproveita, né? E compra aqui. Já comprei, então não posso comprar mais. Show. O que mais temos aqui também? Bom, por aqui terminou. O que você vai fazer agora? Vamos lá. Agora o evento tá o seguinte. O evento, tá? Você vai ter que ir aqui, Nindemos. Vem aqui, ó lá, tá vendo? Ó, Noites de Naberus. Vamos lá. Vamos nesse aqui mesmo, culpado. Você vai fazer o quê? Você vai fazer uma caçadinha na mãe. E simples, rapaz. O que você pegar de crédito com a mãe, você compra aqui os bibelôs que tá vendendo aqui. Vai ser bem, bem tranquilinho. É bem simples. Beleza? Vamos lá. Dá ok aqui. Ó. Como meu personagem é meio verde, eu não sei que essas coisas eu vou comprar aqui, se o verde vai combinar, né? Mas tudo bem. Show, tô aqui. Peta ESC, viagem rápida. Vamos falar com a filha. Fala, guloseimas de Naberus. Certo? Vamos vir aqui e falar com ela. O que temos aqui? Temos uma efêmera. Oh, isso aqui é legal, do morceguinho. Ó, com o símbolo da mãe, tá, gente? 45 com o símbolo da mãe, ó. 45. Já peguei. Faz um tempinho, né? Temos aqui skin. Skin da. Que arma que é essa aqui? Da Gran. Oh, é uma skin legal. Custa só 90, né, meu? Oh, eu não jogo muito com a Gran, mas bonito, olha essa skin, hein? Tem uma skin da Basmu. É a skin da Basmu. Eu gosto da Basmu. Só tem um Riven recentemente, ó. Aqui é a Basmu, tá vendo, gente, ó? Já foi adquirido, já? Já peguei? É, mas se é 11. Ah, eu não posso usar nessa conta aqui. Não posso. Ah, mas legal. Lacera. 7 Lacera. Mas se é 12, não posso usar por enquanto, mas pega também. Maestria. O que temos aqui? Um simulacro! Salão de combate de simulacro. Uma nova arena para o simulacro que você irá tirar para dançar. Vamos comprar. 55. Beleza? Aqui são os glifos. É bonitinho. Não é tão caro. 20, 20 para mãe não vale. Não é tão caro. Aí, opa, mais outro. Rapaz, a gente tem duas paletas de cores grátis. Duas. É duas paletas de cores. É duas. Se fosse uma só, não? Temos duas paletas de cores. Caramba! Não dá pro cara ficar sem cor aí, beleza? Aí temos uma skin pra Necramek. Olha. Já comprei também, beleza? Aqui tem mais interessante aqui. Olha só, rapaz, tem umas coisas que eu não tinha. Eu vou comprar. Olha só, o VVT não vai gostar disso aqui. Eu vou comprar um aqui. Bem legal isso aqui. Isso aqui vale a pena, conta historinha, tá? Vale a pena você fazer isso aqui. Você vai gostar. Não vou estragar a surpresa, tá? Efêmera. Tá vendo? Tipo de uma teia. Legal. Eu já comprei também esse aqui. Agora esse aqui é novo, hein? Esse aqui eu não tinha. Esse aqui é novo. Esse aqui é novo. É uma asa. Asa de morcego? 200? Vamos comprar. Vamos comprar. Comprei tudo. É, não tinha jeito. Bom.
Agora deixa eu dar uma olhadinha, ver como vai ficar isso aqui, né? Pera aí, vamos ver. Vamos ficar aqui, deixa eu ver se o salão mais daqui fica tão feio. Vamos ver nossa asinha, como vai ficar? Rapaz, com esse sol batendo aqui. Vamos lá. Deixa eu achar um lugar mais escuro aqui, ó. Vamos lá. Vamos lá. Petaesc. Vamos aqui em equipamentos e vamos aqui em inventário. Oh, não, é sinal, desculpa. Arsenal. Esc, equipamentos, arsenal. Vamos ver como vai ficar essa asinha nesse bicho aqui, verde. Vamos vir em aparência. Tem a Cia andando, lembra que te falei? Rosa, tá vendo? A Cia andando aqui, ó. Né? Em comemoração, acho que outubro rosa. Essa aqui, tá vendo? Né? Rosinha, beleza? Não tem como mudar essa cor. Tá, ó. Você pode pôr aqui, ó. Não muda, tá? Não tem como mudar. Ok? Tem outros itens aqui também. Eu vou deixar aquela que tá usando, que eu acho bonita que tá usando ali. Que era. Nem lembro mais o que eu tô usando. Essa aqui não. Eu não tenho muito, né? Mas. Ah, isso aqui, ó. Eu tenho. Isso aqui também é legal. Mas eu vou deixar essa aqui por enquanto, ó. Mais fininha, equipar. Vamos ver a nossa asa. Nossa asa é uma efêmera. Anexo. Efêmera. É asa. Rapaz. Essa asa aqui. Ó, tem a bolinha. Aquela bolinha, né? Que a gente ganhou lá. Um pouco Itávia. E tem essa daqui, ó. Ah, tem essa aqui também. Ó, que é da teia. Beleza? E tem essa asa. Vamos equipar aqui. Rapaz, acho que você ficou com uma asa muito forte. Mas se eu ver aqui, oculto. Cura. Voltar. Eu acho que ela ficou assim, digamos, chamativa, né? Peraí, deixa eu pegar o 5 aqui. Vamos ver como ficou aqui. Ah, ficou. Interessante, né? Ó, né? Uma asinha. Esse cara olhando ali, falei, nossa, que bicho é esse, né? O cara olhou ali e falou, mas que bicho é esse aqui, verde? É um gafanhoto? É um louva-a-deus? Não, eu nunca vi um bicho verde, não. Né? Aí, ó. Né? Ficou legal, né? Ficou uma asa assim, né? Meio, né? Bem tal. Ah, mas gostei. Gostei, né? Achei que ficou interessante aqui. É, gente. Bom, deixa no comentário o que você achou dessa asa. Ela é estilosa. Será que lembrou um pouquinho isso aqui pra mim? Lembrou um pouquinho o Diablo. É, rapaz. É, gostei. Falou, gente. Deixa o likezinho no vídeo. Serve no canal. E aproveitando, gente, só no finalzinho do vídeo aqui, ó. Pera aí que eu tirei tudo, né? Então, lembrando, hoje temos live. Você que está assistindo o canal aqui, ó, tá? Vem participar da live, vai ter um evento, vai ter um monte de coisa aqui que tá sorteando também. Opa, olha, tivemos um sorteio aí, veio tanto item, só pra você ter ideia de como que é a coisa aqui. Você fala, nossa, mas Dan, quanta coisa você coloca na tela? Rapaz, aqui tem muita coisa que a gente sorteia junto e... Deixa eu ter especial, tá, já foi. Deixa eu só pôr um negocinho aqui e voltou. Beleza? Então é o seguinte, temos a Trovo Live aqui, tá? Então a gente faz live todo dia na Trovo, de manhã e à noite, ok? Temos o Pix, se quiser ajudar o nosso canal, o Pix normal. E em cima o verdinho, na live, você pode mandar o Pix e aparece a mensagem na live em agradecimento que você está apoiando aqui. Aquelas barrinhas verdes lá são nossos seguidores, nossos inscritos. Estão quase chegando ali, ó. Chegar a 1000 até o final do mês. E aí tem o de mana, tem umas coisinhas bacanas aqui, gente. Tá? Então, se você quiser participar da nossa live aqui, será bem-vindo. E hoje vai ter um evento especial, que é onde eu vou chamar 3 pessoas para jogar comigo, sortear. E as 3 eu vou estar abrindo relíquias da miragem para eles estarem conseguindo a miragem também. Falou? Obrigadão, deixa o like no vídeo, espero que tenham gostado da nossa noite de Halloween. Falou, gente, até mais, até daqui a pouquinho, estou online. Tchau, deixa o like no vídeo.